told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same. Galerinha, seja bem-vindo ao canal que a gente tá fazendo esse carro de Fórmula 1 aí, né? Totalmente à mão, totalmente caseiro aqui, né, galerinha? Nós fez a parte de metal, né? Eu vou mostrar pra vocês aqui, pra quem não tá acostumado, pra quem não viu ainda. Nós fez uma gaiola de metalon, tá vendo? Reforcei tudo ela. Aí depois revesti com papelão, ó. Esse aqui é papelão, ó. Revesti com papelão. Aí eu passei uma camada de fibra de vidro. E nós fizemos acabamento com massa, né, galerinha? Acabamento com massa. Tamo no finalmente. Já deu prime, tamo no finalmente aí pra fazer a parte da pintura, né, galerinha? Vai fazer a parte da pintura. E hoje nós vamos dar prime nessa parte aqui, galerinha. Prime que ficou faltando aqui, ó. Tá vendo? Eu já passei o selador de plástico, ó. Tá vendo? Esses escorridos aqui, ó. Do selador de plástico. Tem essa parte aí pra me dar prime. E tem essa parte aqui, ó. Esses dois aqui, ó. Pra dar prime, ó. Esse e esse aqui, ó. Pra quem acompanhou os vídeos atrás, galerinha, esse aqui tá pronto pra pintura. Essa é a parte da asa traseira do carro. E vai montada ali, né? Pra quem não sabe aí, ela monta, a gente monta ela ali, ó. Então, já tá pronta essa parte aí. Ah, e o bico também, galerinha. O bico também já tá pronto pra pintura. Aqui, ó. Esse aqui já tá pronto pra pintura. É claro que eu vou dar uma limpada nela. Talvez eu vou lavar no dia que eu pintar. Vou lavar um dia antes. Pra gente poder tirar a poeira, que é que não mexe com a serralheria aqui. Tem muita poeira de disco, de tinta, de tudo aí, né, galerinha? Então, nós... Talvez faça uma lixa aí nele aí, uma lixa 400 também, do lavo, e pra gente fazer a pintura. Então vamos dar um prime ali, eu vou dar uma limpada boa naquele, vou dar um prime aí. Vocês seguem aí, eu vou pôr bem rapidinho pra vocês verem aí o prime aí, tá ok? Ah, galerinha, se inscreve no canal, aqui ó, botãozinho vermelho, se inscrever, que se inscreve. Aperta o primeiro sininho na hora que você se inscrever, pra vocês quiserem ver vídeo de quando eu postar desse carro aí, tá ok, galerinha? Curte aí, deixa uma curtida aí no canal aí pra ajudar nós aí. E bora lá pro vídeo. Já já nós estamos inteirando 2 mil inscritos aí, se Deus quiser. Tá? Muito obrigado. Aqui, galerinha, da última vez que eu fiz isso aqui não deu muito certo não. O parafuso ficou meio curto lá. Então soltou. Eu vou passar um parafuso com porca daqui pra cá. Aí eu vou passar massa aqui e acaba que não parece, né, a porca. Isso aqui tá assim também, galerinha, porque pra quem não sabe, né? Pra quem não sabe, dá falta isso aqui, ó, da asa. Aqui da asa que vai aqui, ó. Tá? Aí ela fica top. Ela fica bonita com essa parte aqui. Então agora nós vamos dar prime nisso aí, galerinha. Já passei um pano com tinta aí. Já limpei bem limpadinho. E agora nós vamos dar um prime aí pra poder ficar bonitinho. Galerinha, aí pra vocês verem, ó. Aqui, esse lado aqui, eu nunca puxei muito, não, porque é um lado que eu vou pintar de preto fosco mesmo, e não precisa ser muita coisa, não, né? Aí aqui eu puxei mais, ó, pra vocês verem, ó. O meu... Foi o que deu, galerinha. Foi o que deu aqui, que eu tinha pouco time, né, galerinha? Então não deu pra fazer muita coisa, não. Eu achei que eu tinha bastante, mas não tinha muito, não. Ah, agora lixar e ver se precisar mais uma, eu vou ter que comprar outra lata, galerinha. Tô economizando um pouquinho, mas vamos ver o que acontece. Ô, galerinha, aqui no banco, eu vou fazer uns riscos loucos nele aqui, pra mim serrar um pedacinho dele, porque tá precisando serrar. Eu vou tirar essas coisas aqui, eu vou mostrar pra vocês o que que é o meu pensamento aqui. Que eu tô pensando em tirar um pedaço aqui, galerinha, ó.
mais ou menos isso aqui, ó. Pra nós arretar aqui, galerinha, ó. Vou riscar aqui, ó. Tá vendo? Ó. E vou tirar esse aqui também, galerinha, ó. Tá vendo lá? E esse lado aqui também, vou tirar uma beirinha aqui, ó. Por que que eu vou tirar isso, galerinha? Porque na hora que eu for encapar esse banco aqui, almofadar ele, isso aqui vai ficar esfolando aqui no ferro, ó. E o que que vai acontecer? Vai ficar cortando a napa. Então eu vou ter que tirar isso aí. Isso aqui é porque tá sobrando muito. Tá vendo? Sobrando muito pra cima aqui. Muito aqui, ó. Então isso aí, galerinha. Já é parte dos acabamentos da parte interna que eu vou fazer. É, já vou começar a fazer isso aí, porque ainda não deu tempo de eu lixar esse carro ainda. Eu quero pegar um dia de sol aqui, um dia bom aqui. Todos os dias tá dando sol aqui, mas eu quero pegar um dia que eu esteja pouco serviço aqui. Pra me pegar só nele, esquecer de tudo aqui e pegar só nele. Aí eu vou lixar ele inteirinho. Mas enquanto esse dia não chega, eu vou fazendo algumas coisas da interna dele aí, fazendo outras coisas aí. Vamos, pra nós soltar vídeo pra vocês verem aí. E uma coisa que eu esqueci, galerinha. Quando eu fiz esse carro aqui, que eu fechei tudo aqui por dentro aqui, ó. Fechei, isso aqui tá fechado, ó. Eu esqueci do banco. Que o banco agora eu consigo só tirar por aqui, ó. Eu enfio a mão lá embaixo, aqui, descosto o parafuso que tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês mais de longe aqui, como é que é o esquema que eu faço. Aí pra vocês verem, galerinha, como é que é suja essa releria minha aqui, como é que empoeira, olha pra vocês verem, ó. Aqui é onde vocês viram lixando agora, ó. Olha como é que tá desse lado aqui, ó. Essa poeira dessa releria serve até pra controle de lixamento, né, galerinha? A gente vai lixando, né, poeira lá, pra vocês verem, lá tá bem sujo, né? Você vai passar a lixa e ver se não ficou resquício de um lugar que tá precisando mais uma massinha, alguma coisa. Tipo aqui, ó, tá vendo? Precisando lixar mais, né? Que aqui tá fundado. Mas é um carro que eu não vou conseguir fazer, fica perfeito mesmo, né? Alinhamento perfeito, galerinha. Tem uns probleminha aí, então não vai ter jeito a gente fazer um alinhamento perfeito. Igual tem umas ondulação aqui, galerinha. Isso aí, ó. Eu dei bobeira no dia que eu fibrei, né? Devia ter alinhado certinho aqui. Dei essa bobeira aí, acabei não alinhando, acabou ficando meio ondulado, né? Essa lateralzinha ali, ó. Então não tem como a gente consertar mais. Pra consertar isso aí tem que cortar, na verdade, né? Um dia, quem sabe, eu não corto. Vamos ver, né, galera? Essa parte aqui fora aqui. E rebaixo essa parte aqui que o carro original é um pouco mais baixo. Isso aqui, ó. Essa parte inteira aqui, né? Mas aí é pra quando ele estiver pronto, se estiver enjoado, quiser mexer. Aí a gente faz isso, não tem necessidade. O carro pra mim tá perfeito do jeito que tá. Pra mim tá perfeito. Entendeu, galerinha? Então, coloquei essa parte aí, ó. Só pra um rapaz que chegou aí ver, galerinha. O rapaz ficou impressionado de ver o carro aí. Eu coloquei a frente dele aí só pra ele ver. Vocês viram dando fundo aí, né? Dando prime nessa parte aí. Vocês viram um vídeo bem
avulso, né, galerinha? Bem avulso que nós fez, bem coisa aqui. Questão de prime ali, né, galerinha? Questão do banco, eu cerrei o banco pra ficar certinho. Aí pra você ver como é que fica certinho agora aqui, ó. Agora já dá pra encapar ele, que ele não pega muito nas lateral mais, ó. Aqui, ó. Talvez eu tava pensando em pôr um caninho, uma mangueirinha aqui, ó. Tá? Pra tirar um pouco esse... Tirar esse corte da chapa. Põe a mangueirinha de fora nele ali. Depois a gente vem com a almofada, né? Com a espuma. E por cima. E depois põe a napa, né? Envolve ele com napa, cola bem colado. Acabou, né, galerinha? Acabou. Mas a gente vai ver ainda aí. Vocês vão curtir o passo a passo aí desse carro aí. Dessa parte aí que a gente tá finalizando. Já comprei uma fita aqui, ó. Essa fita aqui já vai ser pra nós quando nós for pintar de branco. E aonde que tem um vermelho aqui, né? Onde tem um vermelho aqui. A gente fazer o vermelho aqui, fazer com a fita, né? Mais ou menos, sei lá se vai ser por aqui, ó. Né? Não sei ainda. Mas é isso aí, galerinha. Vocês curtem nosso vídeo aí. Se inscreve, galerinha, aqui embaixo. Você se inscreve aqui no canal aqui, né? Se inscrevendo, vai aparecer um... três sininhos. Vocês apertam o primeiro sininho, vocês vão receber vídeo aí do fazendo a parte de acabamento nesse carro pra pintura, tá ok, galerinha? Então, curte aí, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreve no canal. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Fica com Deus, todo mundo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.